Traz, ele chega ali na cerca. Ó, o que mais tem acontecido, ó, estamos em frente à Petrobras Cabiúnas, a Cabiúnas é ali. Aqui, ó, um dos galpões dele. Os animais não conseguem atravessar por causa dessa cerca, ó. Morre tudo na pista. Tenho mais de 200 registros de animais mortos aqui nos últimos 6 anos, mais ou menos. Ó, essa é a segunda essa semana. Ó, uma raposinha. Fêmea. Ó, segunda essa semana que a gente passa na pista morta, ó. Coisa mais linda. Coisa difícil de seguir hoje em dia, ó. Mas tá aí. Mais uma atropelada.